escalou 3, Hoyos, 10, Valdivieso, 8, Garrido, 18, Mesa e 23, Paniagua. O juiz da partida é Orlando Sanches, da Colômbia. Bandeira vermelha, Héctor Ortiz, do Paraguai. E bandeira amarela, José Castro, da Venezuela. Está aí a seleção boliviana aparecendo para essa torcida, que é realmente um espetáculo à parte. Um espetáculo à parte no Estádio Olímpico de La Paz. Veja você, todos os torcedores com um pedaço de cartolina com as cores da bandeira boliviana. E comandados, os torcedores, por três ou quatro colocados na pista de tartã que circunda o gramado do Estádio de La Paz. E todos, ao mesmo tempo, obedecendo exatamente esse tipo de coisa. Então, você vai perceber durante a partida que não é fácil jogar aqui. Não só pela altitude, mas pelo clima. É um clima realmente de Copa do Mundo. E é bom a gente lembrar que a seleção brasileira vai disputar a eliminatória da Copa do Mundo enfrentando justamente a Bolívia e a Venezuela. Vamos à confirmação, à reconfirmação das duas seleções. A seleção da Bolívia: Jiménez, número 1. Vargas, número 11. Vaca, número meia dúzia. Espinosa, quarto zagueiro, número 5. Delano, lateral esquerdo, número 9. Angulo, número 12. Romero, 14. E Aragonês, número 15, inclusive capitão da seleção. Borja, 16. Reinaldo, grande centroavante, 17. E Aguilar, pela ponta esquerda, 19. A seleção do Brasil, é claro, sem Zico, sem Sócrates, sem Falcão, sem Toninho, sem Nelinho. Leão, número 1. Júnior, pela lateral direita, número 6. Oscar, o central, número 3. Amaral, 4. Pedrinho, faz a sua estreia, número 16. Batista, 15. Carpegiani, 17. Renato, 24. Newton Batata, número 7. Roberto, número 20. E Zé Sérgio, número 21. Esta seleção brasileira que enfrenta a Bolívia na estreia da Copa América. O árbitro da partida, o colombiano, ouviu o sorteio. Orlando Sanches, da Colômbia. Héctor Ortiz, do Paraguai. Bandeira vermelha. E José Castro, da Venezuela, o bandeira amarela. Treinador Cláudio Coutinho, com muito problema para essa partida, né, Coutinho? Tivemos muito problema, mas estamos com a equipe armada em campo e os jogadores que estão aí são os que estão em melhores condições. Vamos superar esses problemas com a nossa categoria, com a nossa técnica e, sobretudo, com muita garra, muita vontade, que hoje é realmente um dia difícil. Foi o que eu disse a eles na pré-eleição. Hoje é que eu quero ver aqueles que superam as dificuldades. E o Brasil tem que superar essas dificuldades. Eles sentiram foi a altitude? Não. A maioria dos jogadores sentiu uma intoxicação alimentar e alguns sentiram a altitude. Está aí a palavra do técnico Cláudio Coutinho. Não só o problema da altitude, mas como uma intoxicação alimentar. E uma intoxicação alimentar que aconteceu de uma forma realmente muito imprevista. Aconteceu exatamente no Rio de Janeiro, com os jogadores do Brasil, no Hotel das Paineiras. É de se lamentar, é claro. Bem, o Brasil vai ficar à direita nos primeiros 45 minutos aqui em La Paz. A seleção da Bolívia, consequentemente, à esquerda. Para você que tem o televisor colorido, a camisa da Bolívia é verde, calção branco. O Brasil com o tradicional uniforme. Camisa amarela, calção azul, meia branca. Receptor preto e branco, a camisa do Brasil vai parecer mais clara e a camisa da Bolívia mais escura. E a diferença para você também no calção. Calção branco da Bolívia, calção mais escuro da seleção brasileira. O árbitro colombiano Sanches chamando o seu auxiliar. Está aí o placar eletrônico deste moderníssimo estádio.
É um estádio realmente muito bonito. Pontapé inicial para a seleção brasileira. Está ali o centroavante Roberto. Newton Batata. Ponteiro esquerdo, Zé Sérgio. Um pouco mais atrás, Batista conversando com o zagueiro central, Oscar. E o árbitro fazendo sinal que teremos um minuto de silêncio antes do início desta partida. Homenagem póstuma ao ex-dirigente da Federação de Futebol da Bolívia, Roberto Prada Estrada. Exatamente às 21 horas e 2 minutos aqui em La Paz, 22 horas e 2 minutos no Rio de Janeiro. E agora sim, vamos para o grande espetáculo internacional. O trio avançado do Brasil aí nas proximidades da bola. Autorizou o árbitro colombiano. Só que não valeu. E não valeu porque os bolivianos já partiram para cima. É o que se espera, inclusive. Nesses 10 minutos iniciais. Agora sim para valer. Começa a partida e a posse de bola para a seleção brasileira. Já a recuperação da equipe boliviana. Romero. Aragonês. Recuperação de Batista para a seleção brasileira. E o primeiro empurrão da partida e a falta marcada pelo árbitro Orlando Sanchez. Cobrança para Carpegiani, que é o capitão da seleção do Brasil essa noite. Recuperação de Romero. Delano. Derrubado pelo ponteiro Newton Batata com falta marcada. São os primeiros movimentos da partida Brasil e Bolívia 0 a 0, 48 segundos. Lançamento de Angulo. Aragonês. Tentando abertura, Angulo. Antecipação de Júnior para a seleção brasileira. Renato. A participação de Roberto já no campo de ataque do Brasil. Júnior. Vai se movimentando já dentro do campo de ataque. Newton Batata. Cercado com falta que favorece a seleção brasileira. É uma transmissão da Globo para você, direto de La Paz. Vai se encaminhando para grandear o jogador Renato. Roberto colocado também, Zé Sérgio. E aparecendo agora Newton Batata. Está aí o cruzamento fechado, perigoso. Toque de cabeça foi de Vargas. Aí no Brasil. Pedrinho. Amaral. Tem colocado Oscar. Aí o zagueiro central do Brasil. Vai se movimentando bem, enfiando para Roberto. Ficou no lance o jogador Carpegiani. Tentativa de Júnior. Foi derrubado o ponteiro esquerdo Aguilar. E o árbitro chamando a atenção de Batista. Aragonês. Angulo. Newton Batata lutando e a bola saindo pela linha das populares. Arremesso lateral para a seleção da Bolívia. Ele acabou marcando a falta do ponteiro direito, Newton Batata. Todo o time do Brasil, para que você tenha uma ideia, no setor de retaguarda. Vai para a bola, Angulo.
antecipação foi perfeita para a seleção brasileira. Júnior. Na sobra bem para a equipe do Brasil, Carpegiani. Roberto. Amaral. Já ganhando o campo de ataque da seleção brasileira. Ninguém dá combate, vai embora, Amaral. Roberto. Outra vez Amaral. Tem colocado pela ponta esquerda Zé Sérgio. Pedrinho. Domínio de Batista. Bom domínio. Júnior. Tentando em diagonal, levou bem. Boa chance para o Brasil. Júnior na trave. Na primeira grande chance da seleção brasileira. 4 minutos. Oscar. Milton Batata colocado aí pela meia direita. Permanece o Brasil. E a recuperação para a seleção da Bolívia com Espinosa. Boa antecipação de Amaral para o Brasil. Carpegiani. Tentativa de Zé Sérgio dominando. E a recuperação de Aragonês. Aí pela ponta direita o jogador Reinaldo. Romero. Aragonês. Angulo. Bola de presente para a seleção brasileira, mas a retribuição foi imediata. Reinaldo. Boa finta sobre Amaral. Oscar chegando. Ainda permanece a Bolívia no campo de ataque. Boa bola enfiada para Reinaldo. O jogador é perigoso. Pedrinho. Na dividida, tocando pela linha de fundo. E a bola saindo pela linha de fundo com um escanteio para a seleção da Bolívia. Vai para a cobrança aí pela ponta direita o jogador Aguilar. Está aí ajeitando o Aguilar. Já autorizado pelo árbitro colombiano. Bola perigosa, fechada. Saiu o domínio pela meia direita. E a bola saindo em arremesso lateral para a seleção do Brasil. Vamos caminhando para a marca de 6 minutos. Etapa inicial, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Descida de Júnior. Tem colocado ali Nilton Batata. Já acabou saindo com bola e tudo pela linha das populares. Marcou o árbitro arremesso lateral para a retaguarda da Bolívia. Espinosa. Antecipação de Júnior. Renato com Batista. Na dividida com o jogador boliviano, houve a falta. E o colombiano acompanhando em cima a jogada. Pela meia direita, campo de ataque da seleção do Brasil. O jogador Batista Júnior também ao lado. Levantando para Roberto. Aragonês. Júnior. Nilton Batata. Sempre cercado por dois jogadores da Bolívia. Procurava na meia esquerda a fuga de Roberto, também de Zé Sérgio. Angulo. Sai bem da marcação Espinosa. Romero. Descida de Vargas. Tem Borja pela ponta direita. Reinaldo um pouco mais à frente. Romero. Boa bola para Borja. Tem condição legal. Aí no ponteiro. E a bola saindo pela linha de fundo com um tiro de meta que favorece a seleção do Brasil. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo,
ano 1 da criança brasileira. Futebol é emoção, cigarro é Continental, Continental, sabor bem Brasil. Vai para a devolução o goleiro Leão. 8 minutos e 20 segundos do primeiro tempo aqui em La Paz. 0 para o Brasil, que já colocou uma bola na trave. 0 para a Bolívia. Outra vez acionado Borja. E a bola com muita força saindo pela linha de lado. Arremesso lateral para a retaguarda do Brasil. Fica ali o jogador Amaral para receber o lançamento de Pedrinho. Oscar do interior da grande área. Lançamento de Pedrinho. Zé Sérgio. Vargas. A Bolívia insistindo bastante pelo lado direito. Pedrinho, boa antecipação do lateral esquerdo da seleção brasileira. Zé Sérgio. Romero. Júnior falhando, a descida é perigosa. Bom tiro de perna esquerda, Aguilar. Levando o perigo para a meta do Brasil. Se Júnior teve um bom momento para o Brasil, agora justamente descendo no seu costado o ponteiro esquerdo Aguilar. Vai para a bola, Leão. Júnior. Lançando bem, Nilton Batata aí pela ponta direita. Ainda Nilton Batata, boa jogada individual. Renato, pé esquerdo, batendo pro gol. Levando perigo quando Nilton Batata pedia a devolução. No esporte, ganhar é bom, competir é mais importante. Ensine isso ao seu filho. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Posse de bola para a seleção brasileira. Carpegiani. Domínio de Nilton Batata. O recuo do ponteiro esquerdo, Aguilar. Posse de bola boliviana. Vaca. Cortando de cabeça, Oscar. E o árbitro já paralisando. Marcou a falta do zagueiro central do Brasil. Cobrando rapidamente, Reinaldo. Renato. Desvio boliviano, arremesso lateral para a retaguarda do Brasil. 11 minutos e 10 segundos do primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Oscar. Sempre sai jogando com o quarto zagueiro Amaral. E a segunda vez que Amaral desce, desce bem. Zé Sérgio fugindo. Recuperação do zagueiro central, Vaca. Agora que está o problema. Na velocidade, bem lançado, Aguilar. Ele, Júnior. Melhor para o lateral direito brasileiro. Recuperação da Bolívia. Aragonês. Aguilar. Na dividida, ganhando Batista para a seleção brasileira. Vaca. Cortou parcialmente Roberto. Aragonês. Aguilar pedindo aí pela meia esquerda. Muito bem no desarme Batista para a seleção do Brasil. Ainda Batista. Paulo César Carpegiani. Roberto. Está patinando muito o centroavante Roberto. Romero, se manda Vargas, bem Amaral na antecipação, e o colombiano marcou uma falta pela meia direita no campo de ataque da seleção da Bolívia,
Cobrança para Angulo. Aragonês. Recebendo livre de marcação o jogador Delano. Batendo pro gol. Na trave do Brasil também. Tudo igual, não só o placar, como também a trave brasileira e a trave boliviana. Mas houve desvio do goleiro Leão. Cobrança de escanteio pela ponta direita que favorece a seleção da Bolívia. E a presença maciça da torcida boliviana. Roberto trocando as chuteiras aqui na beira do campo. Depois de patinar três vezes. Está aí a cobrança do escanteio, a chance da Bolívia. Batendo de fora, Leão apenas olhando, é tiro de meta para a seleção do Brasil. Que vai passando por momentos difíceis. Criança que pratica esporte e aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Futebol é como Continental. Continental, sabor bem Brasil. Lançamento do goleiro Leão fora da grande área para Amaral. É a Globo mostrando as emoções da Copa América. 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Procura evitar a saída pela linha de fundo porque o último a tocar da bola foi exatamente Espinosa. Jiménez. Toque de cabeça foi de Carpegiani. E o Roberto aí no canto do seu vídeo ainda continua trocando chuteira. Já marcava o bandeira, a posição irregular do ponteiro direito Borja. Cobrança para Amaral. Leão. Vai retornando agora lentamente Roberto. Zé Sérgio. Roberto. Domínio de Carpegiani. Júnior vai descendo. O lançamento era exatamente para ele. Melhor na bola, Aragonês. Perceba fugindo Borja. Romero. Levando Amaral, saindo o cruzamento perigoso. Leão batido, inclusive. Aguilar. No carrinho dominou Júnior para a seleção brasileira. Leão. Rapidamente ligando para Carpegiani. Renato demorou demais. Aguilar. Aragonês. Tudo isso como você observa acontecendo no campo de ataque da seleção da Bolívia. Delano, deixando de graça para a retaguarda brasileira. Dezessete minutos do primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Coutinho manda que a seleção brasileira chegue mais junto nas jogadas. Lançamento de Júnior. E o Tom Batata não ficou ali pela ponta direita. Aragonês. Outra vez Júnior. Na bola acabou arrumando um arremesso lateral para a seleção do Brasil. Renato. Falta marcada por Sanchez da Colômbia. Movimentação para Carpegiani. Ganhando o lance, Renato pela meia direita. Jiménez. A bola foi recuada pelo jogador Romero.
lançamento de Jiménez para o campo de ataque da Bolívia. Já vai para a cobertura Amaral. Jogadores bolivianos reclamando uma falta do Oscar. Carpegiani. Roberto. Lançamento errado para Pedrinho. E a bola de graça para a retaguarda da Bolívia. Fica difícil a gente entender um pouco o posicionamento de Roberto. Goleador nato jogando na armação. Delano. Procura apertar Milton Batata. Cai um pouco o ritmo da partida. Permanece 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Toque de cabeça de Carpegiani. Renato. Foi derrubado o jogador brasileiro. Cobrando Batista. Pedrinho. Ponteiro esquerdo, Zé Sérgio levou bem o primeiro. Boa jogada. Renato. Roberto Pedrinho. Tirou dali, Vaca. E sentiu a pancada o ponteiro esquerdo brasileiro. Pedrinho Batista. Vargas. Lançamento de Reinaldo para Vargas. E a bola tocada pela linha de fundo com um escanteio para a Bolívia. Raul, o jogador Zé Sérgio permanece caído no gramado. Ele levou um pico na coxa direita do jogador Angulo. E já está lá o Dr. Lídio Toledo. E o árbitro Sanchez pediu o gramado. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. O Globo faz com você o vestibular. A partir de amanhã, toda sexta-feira, as dicas para o vestibular no Globo. Fica o Brasil com 10 jogadores. E a cobrança de escanteio para a seleção da Bolívia. Vai chegando o árbitro Sanchez, conversando exatamente com Héctor Ortiz, do Paraguai. Cobrança para o ponteiro esquerdo, Aguilar, que está aí pela ponta direita. Cruzamento perigoso, Leão! Grande defesa no tiro de Delano. Ótima defesa do goleiro brasileiro. Finalmente a bola outra vez com o goleiro Leão. Na marca de 21 minutos e 30 segundos. Numa grande oportunidade da Bolívia. Lançamentos com as mãos de Leão. Júnior, Carpegiani, Renato, recuperação de Batista para a seleção brasileira na conexão imediata com Júnior. Chegou batendo de qualquer maneira, Vaca, e o arremesso lateral é do Brasil, vai retornando Zé Sérgio. Outra vez Renato, saiu o cruzamento de Júnior errado. Jiménez saiu errado no sentido que Roberto pedia no miolo da grande área. Lançamento rápido para Aragonês. Procura conduzir a Bolívia no campo de ataque. Angulo. Reinaldo. Boa bola para Aragonês. É bastante habilidoso.
Foi bem, Oscar foi derrubado. E Oscar reclamando agora do jogador da Bolívia. Cobrança pela meia direita, campo de defesa da seleção do Brasil, 0 a 0, vamos atingindo a 24 minutos do primeiro tempo. Nome de Carpegiani vai se metendo, Batista, Renato, outra vez Carpegiani. Observe mais uma vez a subida de Amaral. Boa bola tocada para Renato. É escanteio para a seleção do Brasil. A bola bateu em vaca e foi a córner. Cobrança para Zé Sérgio pela ponta esquerda. Vai Oscar para o interior da grande área da Bolívia. Naquele setor, ninguém colocado. O arremesso de Júnior, Nilton Batata. Adiantou demais. Aguilar. Bola de graça para a seleção do Brasil. Tentativa de Renato. Recuperação de Espinosa Aragonês. Limpa, limpa para Amaral. Oscar. De primeira tocando Carpegiani. Oscar. Lançamento para Roberto. Recuperação de Espinosa para Bolívia. Aragonês. Virou tudo de primeira para Delano. E a torcida empurrando a seleção da Bolívia. Aragonês. Milton Batata. Deu certo ainda a jogada para Zé Sérgio. Carpegiani pela meia esquerda. Tem colocado o Pedrinho. Bola muito dividida. É apenas tiro de meta para a seleção da Bolívia. No esporte, ganhar é bom, competir é mais importante. Ensine isso a seu filho. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Apertou a marcação, Pedrinho acabou cometendo falta. Quase que em cima da linha que divide o gramado. Chegando Roberto. Reinaldo. Pedrinho. E vai Zé Sérgio. Agora começou bem o pique. Mas quando chegou, chegou realmente sem a mínima condição. Zé Sérgio pede para sair. Mas ficou visível demais. Partiu, quando chegou não tinha realmente mais oxigênio. Juari desceu para o vestiário. Sendo preparado, portanto, o Juari para entrar na seleção brasileira. Domínio de Renato, cruzamento de perna esquerda. Tentativa de Roberto. Oscar. Nilton Batata. Levando a marcação de dois, Júnior bem colocado pela direita. Roberto pedindo, cruzamento é para ele. Olha o Roberto, Jiménez. Ninguém na sobra, o Brasil perde outra vez, grande chance. E agora a vez da Bolívia. Aragonês. Levando a marcação de Júnior, tem dois jogadores colocados daquele lado. Delano vai penetrando. Esse com a bola é Romero. E o árbitro marcava a posição irregular do lateral esquerdo da Bolívia. ...28 minutos do primeiro tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Bolívia. Levantou.
levantando o Leão. Zé Sérgio. Ainda tentando alguma coisa, Zé Sérgio. Ganhando a linha de fundo. Saiu o cruzamento. Olha o gol do Brasil pintando. Pé esquerdo. Passa acima do gol, Newton Batata. Newton Batata. Numa jogada sensacional do Zé Sérgio, que já não tem mais a mínima condição física. O árbitro marcou o pênalti. Ele marcou. Penalidade máxima. Houve um toque no lance. Aí Roberto ajeitando para a cobrança da penalidade máxima. Mas foi um lance que passou até desapercebido. Na hora que Newton Batata foi chutar. Ou então alguém foi seguro. Foi mal. É o tipo do lance que a gente tem que ver de novo. Vamos acompanhar a cobrança da penalidade máxima que favorece a equipe do Brasil. Saiu, portanto, Zé Sérgio, entrando Juari. Na marca dos 30 minutos do primeiro tempo, a grande chance do Brasil. Roberto colocado ali com a mão na cintura. Goleiro Jiménez, colocado no meio do gol. Vai autorizar o árbitro Sanchez. É um momento de grande expectativa. Roberto, pé direito. Gol! Do Brasil! Roberto! Batendo violento no canto direito do goleiro Jiménez. Abre a contagem, La Paz. 1 para o Brasil, 0 para a Bolívia. E tá aí a confusão com o árbitro Sanchez da Colômbia. E saiu cartão, inclusive, Raul Quadros. Vai sair cartão. Saiu o cartão para o goleiro Jiménez. E a nova saída para a seleção da Bolívia. Na marca dos 30 minutos. Gol de Roberto cobrando penalidade máxima. No intervalo você vai rever esse lance. Romero. Espinosa. Aí Juari pela ponta esquerda. Outra vez Romero. Levando bem a marcação de dois jogadores do Brasil. Cruzamento na ponta esquerda para ninguém. Tiro de meta para o Brasil. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. O futebol é nosso, Continental também. Cigarros Continental, sabor bem Brasil. Lançamento para a descida de Júnior, vai em boa velocidade. Newton Batata tentou a tabela. Delano. Levando a marcação de Newton Batata, defesa do Brasil fica aberta. Uma bola colocada para Reinaldo Amaral. Chegou na hora certa o quarto zagueiro brasileiro. Carpegiani. Renato. Livre de marcação. Roberto ali pela meia direita, Carpegiani pela meia esquerda. Seria para Juari. Vargas, Borja, Batista dominando para a seleção do Brasil com a colaboração de Pedrinho. O domínio foi de Roberto e pela meia direita. Paulo César Carpegiani. Roberto. Tentou uma pinta. E agora a descida de Aguilar. Reinaldo fechando por ali, Oscar na marcação. E a bola saindo pela linha de fundo com um tiro de canto para a Bolívia. ...33 minutos do primeiro tempo aqui em La Paz. 1 para o Brasil, Roberto. 0 para a Bolívia. Cobrança fechada, domínio foi de Júnior. Outra vez Aguilar. Roberto.
Milton Batata livre pela ponta direita, esperando o lançamento. Renato. Levou vantagem a seleção do Brasil. O árbitro está certo. Bom domínio do jogador Aguilar. Cruzamento é perigoso. Oscar aparecendo. Tocando pela linha de fundo com um escanteio para a Bolívia. E o Reinaldo já estava na jogada. Cobrança pela meia esquerda. Aliás, cobrança do escanteio. Pela meia esquerda está colocado o jogador Romero. Tentando domínio aí pela meia direita. Vargas um pouco mais atrás. Ainda Vargas. Outro escanteio pela ponta direita. Ajeitando o lateral direito, Vargas. Deixando para Borja. Marcou penalidade máxima e foi clara. Renato subiu com a mão. É inacreditável. Mas o Renato subiu com a mão, sim. Pênalti muito bem marcado pelo árbitro Orlando Sanches da Colômbia. É um pouco difícil a gente acreditar que um jogador faça um toque desnecessário, mas realmente aconteceu. A grande chance para a Bolívia empatar a partida. A Aragonês é o capitão da seleção da Bolívia. Na marca dos 35 minutos e 20. Uma jogada infantil do Renato. Leão colocado aí no meio do gol. Lá vai Aragonês. Leão parece que vai para o canto direito. Aragonês. Gol! É da Bolívia! Batendo forte, empatando a partida aqui em La Paz. Um para o Brasil, um para a Bolívia. Aragonês. Número 15 para o capitão Aragonês. Leão realmente foi para o canto direito. Só que foi uma bomba no alto. Lançamento de Renato mais atrás. Júnior. Tentativa de Renato pela meia-direita. A recuperação foi de Espinosa. Júnior. Newton Batata. Tentando na velocidade. Newton Batata e o juiz escorregando e caindo. E agora o time da Bolívia ganhando moral. E a falta marcada vai chamar a atenção agora o árbitro do lateral direito, Júnior. Cobrança rápida na ponta esquerda para o jogador Aguilar. Júnior vai voltando. E dominando. Oscar. Aragonês. Batendo pro gol. E é tiro de meta para a seleção do Brasil. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Bola dominada com o Amaral. Ficou sem opção para sair. Leão. Lembrando que a Bolívia já venceu a Argentina aqui mesmo por 2-1. Trabalho de Angulo. Batista. Melhor Borja. De graça para o lateral esquerdo, Pedrinho. Aí para Juari. Juari não tocou na bola ainda. Marcação de Batista. Houve a falta do jogador do Internacional. Romero. A bola passando por Amaral, Reinaldo. Se levar Oscar.
Ainda Bolívia. Oscar. Aragonês. Batendo de pé direito. Delano. Tiro de meta para a seleção do Brasil. Nove minutos do primeiro tempo, um para o Brasil, Roberto, um para a Bolívia, Aragonês. E a bola não sai do interior da grande área, portanto a cobrança do tiro de meta vai ser repetida. Agora saiu. E o Leão, com toda a sua experiência, procura tranquilizar um pouco a seleção do Brasil. Movimentação de Carpegiani. Juari recebendo. Bom lance de Juari. Sem bola, foi derrubado. Falta marcada pelo árbitro Orlando Sanches. E a cobrança rápida de Carpegiani. Júnior. Decide de Pedrinho, Roberto pela meia esquerda. E acaba marcando a sola do atacante brasileiro. Movimentação para Vargas. Aragonês. Reinaldo. Amaral apenas bloqueando. Ainda Reinaldo. Aragonês livre. Boa pinta. Leão. Tiro de meta para o Brasil. No esporte ganhar é bom, competir é mais importante. Ensine isso a seu filho. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. O Globo faz com você o vestibular. A partir de amanhã, toda sexta-feira, as dicas para o vestibular no Globo. Pedrinho. Foi derrubado e a falta marcada pelo árbitro Sanches. Falta de Borja. É o próprio Pedrinho na cobrança. Oscar. Carpegiani. Na triangulação chegava Juari um pouquinho tarde. Lançamento na ponta esquerda para Delano. Aragonês. Delano. Aguilar. Doutor Batata tentando de cabeça. Angulo. Finalmente Júnior. E o Brasil pode partir para o contra-ataque. O problema é a velocidade. Tem que sair tocando realmente a bola. Limpando o lance bem para Batista. Renato. Já tinha paralisado a partida o colombiano e a bola é do Brasil. 42 minutos e 20 segundos, vamos caminhando para o encerramento do primeiro tempo. 1 a 1. Oscar. Amaral. Pedrinho. Levou a marcação do ponteiro Borja. Pedrinho. Boa bola para Juari. O bandeira já marcava a posição irregular de Juari. Cobrança para Vaca. Amaral. Pedrinho. Mesmo como estreante, dividindo todas, antecipando-se em todas. Júnior. Carpegiani. Levou bem o primeiro. Aí ficou difícil. Houve realmente a falta.
pela meia direita, campo de ataque do Brasil. O jogador Júnior ajeitou a bola ali com muito carinho. Barreira da Bolívia cobrindo o canto esquerdo do goleiro Jiménez. Newton Batata vai ir para a barreira. Autorizado, lá vai Júnior. À esquerda de Jiménez. Um minuto para terminar o primeiro tempo. Um Brasil, um Bolívia. Delano. Lançamento para Aguilar. Muita força e o arremesso do Brasil. Vai para a movimentação o próprio lateral brasileiro Júnior. E errada. Movimentação errada, reversão para a equipe da Bolívia. Delano. Aragonês. Vai participando também do ataque o quarto zagueiro Vaca. Romero. Pedrinho não quer brincadeira. Tempo regulamentar esgotado aqui em La Paz. Termina Orlando Sanchez. 1-1. Raul Quadros trazendo a palavra dos jogadores brasileiros. Voltamos com o início do segundo tempo. Estamos com 20 segundos de partida. Um para o Brasil, um para a Bolívia. Na equipe do Brasil, nenhuma alteração. E na equipe da Bolívia, o mesmo acontecendo. E o arremesso lateral para Júnior. Batista. Na dividida, evitou a saída da bola. Romero. Oscar. E a presença do goleiro Leão. Tem colocado Oscar ao seu lado, lá no campo de ataque, pedindo bola, Renato pela meia esquerda. Tentou Newton Batata. De primeiro, lançamento é bom na ponta esquerda para Juari. Cruzamento para Renato, Roberto. Renato, olha o gol do Brasil. Frente a frente, tocando pela linha de fundo. O árbitro já marcava a posição irregular. O bandeirinha, pelo menos, levantou a bandeira, o outro não marcou nada, não. Lance foi normal. Gol perdido, portanto, para a seleção do Brasil. Aragonês. Delano. Outra vez, Aragonês. Dois jogadores do Brasil no combate, a falta marcada pelo árbitro Orlando Sanchez. Tentativa pela meia esquerda de Aragonês. E abre a bola Reinaldo. Do desvio, outro arremesso lateral. 2 minutos do segundo tempo, 1-1. Delano. Aragonês. Tentando a tabela aí pela ponta esquerda. Oscar saiu da grande área. Aguilar. Para o pé esquerdo, se confundiu com o próprio Aragonês. Newton Batata na dividida. Ganha o tiro de meta para a seleção do Brasil. O jogador Sócrates acompanhando a transmissão da TV Globo, atentamente torcendo pela seleção brasileira. Ele que conversou com vocês nesse intervalo de partida. Amaral. Carpegiani. Juari saiu para receber. Boa jogada de corpo de Juari na velocidade. Pé direito, bom lance de Juari. Do jeito que ele correu, parece que não está sentindo não a altitude. Devolução de Jiménez. Vargas.
Borges um pouco mais à frente, pediu e recebeu. Aragonês. Renato dividindo, tocando pela linha de lado, arremesso lateral da Bolívia. Amortecendo Borja. Recuperação de Carpegiani. Ouviu o tranco do jogador boliviano, Borja. Reinaldo. Leva vantagem a seleção da Bolívia, não paralisa a partida o árbitro colombiano. Aragonês. Descida também do lateral direito Vargas. Cruzamento perigoso, indecisão de Leão Júnior tocando pela linha de fundo. O Oscar não foi na bola, o Júnior botou para a córner. Cobrança pela ponta esquerda para a seleção da Bolívia. E ao próprio ponteiro esquerdo, Aguilar. Cruzamento fechado, perigoso, Leão ficou sozinho. Para a sorte do Brasil, o jogador Borja bateu pessimamente. Inicia bem a equipe da Bolívia. O arremesso lateral para Pedrinho. Juari. Pedrinho levantando. Domínio de Roberto. Lutando com dois jogadores da Bolívia, levou vantagem. Já marcou a falta. Exatamente do jogador brasileiro. Movimentação para Vargas. Nas proximidades da grande área, Romero e Reinaldo. Subiu bem, Oscar. Angulo. Lutando Carpegiani. Ganhando Vargas. Apertou Pedrinho e ganhou a posse de bola para a seleção brasileira. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Devolução de Leão. Tentativa de Juari. Já tinha paralisado o árbitro colombiano, marcando uma falta no meio do caminho. Angulo empurrou Renato. Oscar. Encontrando Newton Batata aí pela ponta direita. Ele marcou empurrão do Newton Batata sobre o lateral esquerdo, Delano. Está aí chamando a atenção de Newton Batata. Newton Batata reclamou. Delano. Apertado ali por dois jogadores brasileiros. Consegue sair jogando rente à linha das sociais aqui do Estádio Olímpico de La Paz. Bem, Júnior. De primeira para Newton Batata. Quem empurrou foi Batista. Três contra Newton Batata. Cruzamento é bom. Jiménez. Tocando pela linha de fundo, ganhando escanteio a seleção brasileira. Toma a bola cruzada quando fechava de forma perigosa. Roberto pela meia esquerda. Renato ali pelo miolo. Começa o escanteio para Juari. Levantamento de Juari para Roberto. Pegou de primeira, pum, tiro do jogador Batista. Jiménez outra vez. É o segundo escanteio para a seleção do Brasil em menos de 1 minuto e 30. Agora é a vez de Júnior. Dominando o Roberto. Batista.
triangulação, Renato. Nilton Batata não penetrou. Vai para a sobra. O quarto zagueiro, Amaral. Preferiu o Leão. Pode sair com o Oscar, prefere o tiro. Lá para Roberto. Renato fechando. Recuperação de Roberto para a seleção do Brasil. Batista. Penetrando o Júnior. Nilton Batata. Júnior, Nilton Batata. Boa jogada. Está aí o ponteiro brasileiro. Cruzamento, Jiménez. Pegando no canto esquerdo e quase que de susto. Aperta a marcação a seleção do Brasil, mas foge bem o jogador Romero. Vamos acompanhar, defesa aberta. Reinaldo livre. Está aí a chance da Bolívia, pé direito. Leão, sensacional! Grande defesa do goleiro brasileiro. Numa descida de Reinaldo, quase fatal. Num lance que dava a impressão, inclusive, que ele estaria na mesma linha de zaga, mas o Bandeira não deu. Por isso que o Leão é o goleiro da seleção do resto do mundo. Cobrança de escanteio pela ponta direita para a seleção da Bolívia. Aguilar. Bateu rasteiro não, a bola subiu. Toque de cabeça foi de Amaral. Angulo. Penetrando Vargas, tentando levar a marcação de Pedrinho. E o Pedrinho insistindo na marcação. Desviando pela linha de fundo, mais um escanteio para a seleção da Bolívia. 10 minutos e 30 segundos, segundo tempo, 1 a 1. Lá vai Aguilar. Ele bate sempre da mesma maneira. Espinosa entregando mal. Fica difícil para o Brasil puxar o contra-ataque. Aragonês. Oscar. Desvio de Batista. Agora sim, Nilton Batata pela ponta direita. Para que você tenha uma ideia, Juari corre pela meia esquerda. Seria para Juari. Domínio de Borja. Vargas. Partindo para o campo de ataque com o auxílio de Aguilar. Se mexe bem o ponteiro. Deu impressão de impedimento. Para Aguilar. Olha o perigo nos pés de Reinaldo. Pedrinho tirou. Voltamos com o início do segundo tempo. Estamos com 20 segundos de partida. Um para o Brasil, um para a Bolívia. Na equipe do Brasil, nenhuma alteração. E na equipe da Bolívia, o mesmo acontecendo. E o arremesso lateral para Júnior. Batista. Na dividida, evitou a saída da bola. Romero. Oscar. E a presença do goleiro Leão. Tem colocado Oscar ao seu lado, lá no campo de ataque, pedindo bola, Renato pela meia esquerda. Tentou Nilton Batata. De primeiro, o lançamento é bom na ponta esquerda para Juari. Cruzamento para Renato, Roberto. Renato, olha o gol do Brasil. Frente a frente, tocando pela linha de fundo. O árbitro já marcava a posição irregular. O Bandeirinha, pelo menos, levantou a bandeira. O árbitro não marcou nada, não. Lance foi normal. Gol perdido, portanto, para a seleção do Brasil. Aragonês. Delano. Outra vez Aragonês. Dois jogadores do Brasil no combate, a falta marcada pelo árbitro Orlando Sanchez. Tentativa pela meia esquerda de Aragonês. E abre a bola Reinaldo.
do desvio, outro arremesso lateral. 2 minutos do segundo tempo, 1-1. Delano. Aragonês. Tentando a tabela aí pela ponta esquerda, Oscar saiu da grande área. Aguilar. Para o pé esquerdo, se confundiu com o próprio Aragonês. Milton Batata na dividida. Ganha o tiro de meta para a seleção do Brasil. O jogador Sócrates acompanhando a transmissão da TV Globo, atentamente torcendo pela seleção brasileira. Ele que conversou com vocês nesse intervalo de partida. Amaral. Carpegiani. Juari saiu para receber. Boa jogada de corpo de Juari na velocidade. Pé direito. Bom lance de Juari. Do jeito que ele correu, parece que não está sentindo não a altitude. Devolução de Jiménez. Vargas. Borja um pouco mais na frente, pediu e recebeu. Aragonês. Renato dividindo, tocando pela linha de lado, arremesso lateral da Bolívia. Amortecendo Borja. Recuperação de Carpegiani. Houve o tranco do jogador boliviano Borja. Reinaldo. Leva vantagem a seleção da Bolívia e não paralisa a partida o árbitro colombiano. Aragonês. Descida também do lateral direito Vargas. Cruzamento perigoso em decisão de Leão Júnior tocando pela linha de fundo. O Oscar não foi na bola, o Júnior botou para a corner. Cobrança pela ponta esquerda para a seleção da Bolívia. E ao próprio ponteiro esquerdo, Aguilar. Cruzamento fechado, perigoso, Leão ficou sozinho. Para a sorte do Brasil, o jogador Borja bateu pessimamente. Inicia bem a equipe da Bolívia. O arremesso lateral para Pedrinho. Juari. Pedrinho levantando. Domitio Roberto. Lutando com 2 jogadores da Bolívia, levou vantagem. Já marcou a falta. Exatamente do jogador brasileiro. Movimentação para Vargas. Nas proximidades da grande área, Romero e Reinaldo. Subiu bem, Oscar. Angulo. Lutando o Carpegiani. Ganhando Vargas. Apertou Pedrinho. E ganhou a posse de bola para a seleção brasileira. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Devolução de Leão. Tentativa de Juari. Já tinha paralisado o árbitro colombiano, marcando uma falta no meio do caminho. Angulo empurrou Renato. Oscar. Encontrando Nilton Batata aí pela ponta direita.
com empurrão do Nilton Batata sobre o lateral esquerdo, Delano. Está aí chamando a atenção de Nilton Batata. Nilton Batata reclamou. Delano. Apertado ali por dois jogadores brasileiros. Consegue sair jogando rente da linha das sociais aqui no Estádio Olímpico de La Paz. Bem, Júnior. De primeira para Nilton Batata. Quem empurrou foi Batista. Três contra Nilton Batata. Cruzamento é bom. Jiménez. Tocando pela linha de fundo, ganhando escanteio a seleção brasileira. Toma a bola cruzada quando fechava de forma perigosa. Roberto pela meia esquerda. Renato ali pelo miolo. Começa o escanteio para Juari. Levantamento de Juari para Roberto. Pegou de primeira, pão, tiro do jogador Batista. Jiménez outra vez. É o segundo escanteio para a seleção do Brasil em menos de 1 minuto e 30. Agora é a vez de Júnior. Dominando o Roberto. Batista. A triangulação, Renato. Nilton Batata não penetrou. Vai para a sobra. O quarto zagueiro, Amaral. Preferiu o Leão. Pode sair com o Oscar, prefere o tiro. Lá para Roberto. Renato fechando. Recuperação de Roberto para a seleção do Brasil. Batista. Penetrando o Júnior. Nilton Batata. Júnior, Nilton Batata, boa jogada, tá aí o ponteiro brasileiro. Cruzamento, Jiménez. Pegando no canto esquerdo e quase que de susto. Aperta a marcação a seleção do Brasil, mas foge bem o jogador Romero. Vamos acompanhar, defesa aberta. Reinaldo livre. Tá aí a chance da Bolívia, pé direito. Leão, sensacional! Grande defesa do goleiro brasileiro. Numa descida de Reinaldo, quase fatal. No lance que dava a impressão, inclusive, que ele estaria na mesma linha de zaga, mas o bandeira não deu. Por isso que o Leão é o goleiro da seleção do resto do mundo. Cobrança de escanteio pela ponta direita para a seleção da Bolívia. Aguilar. Bateu rasteiro, não, a bola subiu. Toque de cabeça foi de Amaral. Angulo. Penetrando o Vargas. Tentando levar a marcação de Pedrinho. E o Pedrinho insistindo na marcação. Desviando pela linha de fundo, mais um escanteio para a seleção da Bolívia. 10 minutos e 30 segundos, segundo tempo, 1 a 1. Lá vai Aguilar. Ele bate sempre da mesma maneira. Espinosa entregando mal. Fica difícil para o Brasil puxar o contra-ataque. Aragonês. Oscar. Desvio de Batista, agora sim, Nilton Batata pela ponta direita. Para que você tenha uma ideia, Juari corre pela meia esquerda. Seria para Juari. Domínio de Borja. Vargas. Partindo para o campo de ataque com o auxílio de Aguilar. Se mexe bem o ponteiro. Deu impressão de impedimento. Para Aguilar. Olha o perigo nos pés de Reinaldo. Pedrinho tirou. E Oscar reclamando com razão. Estava na mesma linha de zaga
E o bandeira José Castro da Venezuela não deu, não. Romero. Na bola dividida, marca o árbitro. Desvio de Oscar, escanteio para a seleção da Bolívia. É um jogo mais aberto nesse segundo tempo. Tanto a Bolívia como o Brasil procurando a marcação do segundo gol. Na bola, Aguilar. Fechado, Leão. Dois jogadores do Brasil. Melhor para Renato. Carpegiani. Renato. Limpando o lance, vai pelo miolo. Seria para Roberto. E ele marca o empurrão do centroavante brasileiro. Chama a atenção do jogador brasileiro. Parece que está com o cartão na mão o árbitro colombiano Sanchez. Cartão amarelo para Roberto. Vargas. Toque de pé direito foi de Amaral. Chegou primeiro Espinosa. Aguilar. E agora ele marca a obstrução de Oscar. Uma jogada em que o Aguilar, muito inteligente, provocou a falta. Ele sabe que o Oscar, na velocidade, ou qualquer jogador brasileiro, já fica um pouco inibido. Ele deu um chutão na bola e partiu, e o Oscar fez a obstrução. Pela meia esquerda. Cobrança para o jogador Aguilar. A barreira do Brasil cobrindo o canto direito do goleiro Leão. Lá vai Aguilar, pé direito. Bom tiro, Leão! E o desvio do jogador boliviano, Vargas. E o arremesso lateral para a seleção do Brasil. Fica lá Pedrinho. Levantando de qualquer maneira Pedrinho. Milton Batata. Roberto. Vira bem para Renato, Newton Batata fechando pela meia direita. Demorou demais, apareceu o Telano para fazer o corte. Descida de Vargas. Oscar domina bem, leva bem a equipe do Brasil para o campo de ataque ali pela meia esquerda com o Renato. E o próprio Oscar vai descendo. Roberto. Tentando jogada individual, Roberto. Newton Batata. Oscar na grande área. Bom corte de Espinosa, tocando pela linha de fundo. Escanteio para a seleção do Brasil. Levantando Newton Batata. Subindo de cabeça. Roberto, ele disse que se apoiou quando subiu. Lançamento para Jiménez. Virando lateralmente. Procura apertar a marcação o jogador Juari. Amaral. Oscar. Batista. Lançamento para Newton Batata. Mas realmente é muito impossível. É impossível chegar numa bola dessa. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo. Ano 1 da criança brasileira.
O sabor do futebol está no gol. O sabor de fumar está em Continental. Continental, sabor bem Brasil. Descida perigosa, mas o Bandeira agora se marcou impedimento de Reinaldo. Zenon desceu para aquecer. Valdivieso também está se aquecendo aqui na beira do gramado. Cobrança de impedimento para o jogador Júnior. Amaral. Juari procura se deslocar ali no campo de ataque. Recebimento de Batista. Boa bola enfiada para Renato. Na fogueira para o Roberto. Pedrinho voltando. Vargas. Boa bola para Borja. Cruzamento do Júnior. Quando ele virou e ameaçou chutar, o Leão pensou que a defesa do Brasil realmente tinha esquecido o lado do campo. Porque do jeito que matou e virou o Júnior, impressionante, seria um despacho para o meio do campo. Escanteio para a equipe da Bolívia. Como sempre, Aguilar. Já autorizado, cobrando fechado. Gol! E é da Bolívia, Aragonês! Cobrou três escanteios idênticos. E no terceiro, Aragonês desviou para o fundo do barbante. Invasão de campo e tudo mais. Dois para a Bolívia, um para o Brasil. E o placar já coloca golaço de Aragonês aos 18 minutos. 2 a 1. Fica difícil a situação da seleção brasileira. O Espinosa veio aqui ao Banco do Brasil e ofendeu todo o banco. E um jogador da Bolívia sendo preparado. Valdivieso. Número 10. Sai Angulo. Sai Angulo entrando Valdivieso. Muita demora para a nova saída do Brasil. É um jogador da Bolívia que está sem número nas costas. É exatamente o zagueiro central, o Vaca. Saindo novamente o Brasil. Corte de cabeça foi de Espinosa. Aragonês. E o arremesso do Brasil. 20 minutos, 2 para a Bolívia, 2 de Aragonês. 1 para o Brasil. Virando Carpegiani para Batista. Júnior. Renato. E o árbitro em cima do lance diz que não houve nada. Jiménez. E alteração na equipe do Brasil. Vai entrar Zenon. Vai sair Renato. Zenon com a camisa número 19 no lugar de Renato. Delano. Toque de cabeça de Oscar. Chegou tarde Carpegiani. Mas dominou bem agora. Juari livre na ponta esquerda. Acertou Roberto. Vargas.
Tem colocado Romero. Domínio de Vargas. Romero colocado. Aragonês. Tudo isso acontecendo no campo ofensivo da Bolívia com Aguilar. E dá um arremesso lateral para a seleção da Bolívia, quando agora vai acontecer a substituição na seleção do Brasil. Zenon no lugar de Renato. O Brasil tem 24 minutos para tentar pelo menos um empate aqui em La Paz. 2 para a Bolívia, 1 para o Brasil. Devolução de Júnior. Lançamento de Leão. Ganhando mais uma vez ali no meio de campo, a posse de bola, a equipe da Bolívia. Aguilar. Tentativa de Oscar. Olha o rebote. Vargas. Assustando mais uma vez o goleiro Leão. Cobrança do tiro de meta para a seleção brasileira. Júnior. Oscar. Escorregou Zenon. Júnior tentando no carrinho, dá tudo certo para a seleção da Bolívia. Aguilar. Levou bem a marcação de Batista, batendo para o gol. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul. Vai levantar Leão para o campo de ataque do Brasil. Domínio foi de Zenon. Tentou de primeira penetração de Nilton Batata, que está lá pela ponta esquerda. Zenon dividiu, ganhou para a seleção do Brasil. Ainda Zenon. Carpegiani. Já marcava o bandeira, posição irregular de Nilton Batata no interior da grande área. Vargas. Descendo pelo miolo, Reinaldo. Pedrinho. A posse de bola do Brasil. Nilton Batata fica pela ponta esquerda. No comando, Roberto, com dois jogadores, Espinosa e Vaca. Pode observar os dois jogadores. Primeiro Espinosa, segundo Vaca. Nilton Batata ali também. Mas fica livre no setor esquerdo. Aragonês. Amaral. Batista pelo pivô pedindo. Brasil procura tocar a bola, procura se reorganizar. Júnior. Juari. Levando o primeiro marcador ainda, Juari. Zenon. Virando de primeira para Pedrinho. Boa descida do lateral esquerdo brasileiro. Nilton Batata pedindo. Recuperação de Zenon, pé direito batendo. E o tiro de meta para a Bolívia. No esporte, ganhar é bom, competir é mais importante. Ensine isso a seu filho. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. O Globo faz com você o vestibular. A partir de amanhã, toda sexta-feira, as dicas para o vestibular no Globo.
26 minutos, segundo tempo aqui em La Paz, 2 Bolívia, 1 para o Brasil. Oscar. Lançamento errado do Oscar. Recuperação foi do jogador. Valdivieso. Boa tabela, Romero Vargas. Daí o cruzamento para Reinaldo. Tirando Oscar. Da carimbou o árbitro colombiano. E apenas tiro de meta para a seleção do Brasil. Lançamento de Leão. Procurando o comando a Roberto. Antecipação de Amaral para a seleção do Brasil. Domínio de Batista. Amaral. Todo o time da Bolívia cai no campo de defesa. Júnior. Foi atingido pelo jogador Valdivieso. Cobrança para o próprio Júnior. Levantando para Juari. Olha o Roberto penetrando. E a bola passando à frente do centroavante brasileiro. E saindo à direita aí do Ribeiro, como você viu. Devolução do Central Vaca. Leão. Jogadores do Brasil muito, muito distantes um dos outros. Pedrinho. Forçando a jogada com Nilton Batata pela ponta esquerda. Cruzamento para Roberto. Vai Juari. Júnior. E o arremesso lateral é da Bolívia. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Futebol é emoção. Cigarro é Continental. Continental, sabor bem Brasil. Nova devolução de Leão para Roberto. Nilton Batata. Zenon, Nilton Batata. No mano a mano, tentando a finta. E o jogador Vaca tocando pela linha de lado. Ainda Zenon. Vai para a cobrança do arremesso lateral. Trinta minutos e 30 segundos do segundo tempo. 2-1 Bolívia. Batista. Tentando o jogo aéreo com Roberto. Jiménez. Delano. Aguiar. Levando bem o ponteiro esquerdo. Amaral. Romero. Onde o toque ainda do jogador Batista, outra vez Aragonês. Do lado direito, Vargas. Pedrinho. E a bola saindo pela linha de fundo com tiro de meta. No esporte, ganhar é bom, competir é mais importante. Ensine isso ao seu filho. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. Participe você também deste sucesso. Troque o seu apartamento. Troque pelo Atlântico Sul.
Trabalhando Pedrinho, 32 minutos. Batista partindo para o campo de ataque pela meia esquerda. Milton Batata. Perdeu e acabou cometendo falta. Romero. Amaral na antecipação, quando já fechava com muito perigo, Borja. Carpegiani se apresentando pela meia direita, Júnior vai descendo também. Carpegiani. Roberto. Tentou Juari no interior da grande área. Fica muito difícil ali pelo miolo. Borja. Pedrinho. E agora o ato paralisa, vai haver uma alteração na equipe da Bolívia. Entra Paniagua, número 23, sai Romero, número 14. Jogador Paniagua, número 23, no lugar de Romero. E a falta para a equipe da Bolívia dentro do seu próprio campo. E o próprio jogador boliviano sentindo os efeitos da altitude, hein? Domínio foi de Reinaldo. Procura apertar a marcação, Zenon. Vargas. Trinta e quatro minutos e 20 segundos. Paniagua. Bom toque de primeira para Vargas. Reinaldo. Corte foi de Pedrinho. Amaral. Júnior. Lançamento para o campo de ataque para Juari. E ele vai na velocidade. Não leva sorte, Juari. No arremesso lateral, Delano. E a fuga do jogador aragonês que fez os dois gols da Bolívia. Aguilar. Levando Oscar que pinta leão outra vez. Cortou por dentro, jogando entre as pernas do zagueiro central, Oscar. Boa saída do goleiro Leão. E o Leão ali chamando a atenção da retaguarda brasileira. Aguilar. Deve cobrar o escanteio da mesma forma, fechado em direção à pequena área. Tirou Júnior. Lançamento era para Juari. Vaca. 9 minutos para terminar. Permanece 2 para a Bolívia, 1 para o Brasil. Vargas. Paniagua. Recebendo Espinosa. Oscar Júnior, finalmente Leão. Ele pede para que todos os jogadores partam realmente lá para o campo de ataque.
Aguilar. E o Júnior já vai mostrando um grande desgaste físico. Oscar também. E o Arthur marcou. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo. Ano 1 da criança brasileira. Futebol é como Continental. Continental, sabor bem Brasil. Vai para a bola Aguilar da cobrança do escanteio. 2 a 1. Aragonês ali no interior da pequena área. Só que ele levantou do outro lado. Vargas. A bola foi tocada pelo boliviano pela linha de fundo. É tiro de meta para o Brasil. O juiz está dando o quê? Escanteio. O bandeirinha acabou marcando a saída em favor do Brasil. É que o árbitro colombiano deu a falta. Cobrança para Vargas. Sete minutos para o encerramento da partida. Chamou a atenção de Aragonês. Lá vai Aguilar. Tirando Batista. Roberto escorregou. Vaca. Toque de cabeça de Júnior. Oscar. Procurando Juari. Espinosa. Fica difícil. O jogador boliviano tocando de primeira, levando a meia cancha do Brasil. Saía Bolívia outra vez. Reinaldo impedido. E o Leão abandona a grande área aí para cobrança de impedimento. Júnior. 39 minutos. Levantamento de Júnior. Roberto na grande área. Ficou Juari. Marcou empurrão de Juari. Criança que pratica esporte aprende o sentido de equipe. Rede Globo, ano 1 da criança brasileira. O Globo faz com você o vestibular. A partir de amanhã, toda sexta-feira, as dicas para o vestibular no Globo. Aguilar. Reinaldo. Trabalhando a bola, Aguilar. Muita força para o lateral esquerdo, Delano. Na primeira partida da Copa América, Bolívia venceu a Argentina aqui por 2 a 1. E hoje vai repetir no marcador frente à seleção do Brasil. O Nilton Batata está tomando oxigênio aqui à beira do gramado. Lançamento de Júnior para Roberto. Carpegiani. Zenon. Tentou Roberto de novo. Juari, Roberto, boa bola para Pedrinho, pegou mal. Chegou, bateu de primeiro lateral esquerdo brasileiro. E ainda permanece fora do gramado Roberto Batata. Nilton Batata, aliás. Tomando oxigênio. Quarenta e um. Cobrando tiro de meta, Vaca. Oscar. Carpegiani. Dois jogadores da Bolívia sobre o jogador brasileiro. Cobrança para Carpegiani. Oscar. Milton Batata, Júnior,
sobra para o jogador Carpegiani. Tem Pedrinho na esquerda, Juari ali pela meia esquerda. Virou mal, Carpegiani. Vargas. 42. Está impedido, hein? Completamente impedido à frente do Bandeira. Aguilar. E o árbitro vai marcar a falta de Júnior sobre o ponteiro esquerdo do Aguilar. Cartão amarelo para o lateral direito brasileiro neste final de partida. Realmente o time brasileiro não tem a mínima condição física nesses últimos 10 minutos. Já não tinha toda essa condição física no segundo tempo, mas esses 10 minutos finais, realmente o time do Brasil pregou de vez. Na verdade, o Nilton Batata já tomou até oxigênio fora do gramado. Cobrança para Aguilar. ...43-2 para terminar, 2 Bolívia, 1 Brasil. A delegação do Brasil sairá daqui de La Paz às 2 horas da manhã, 3 horas Rio. E os atletas, o avião pousará primeiro em São Paulo, deixando os jogadores paulistas, chegando a delegação ao Rio de Janeiro às 8 horas da manhã, horário brasileiro. Zenon. Tentava a tabela com Carpegiani. 43-30. Vargas. Reinaldo. Tentando levar Oscar. Júnior. Estava realmente impedido. O Bandeira da Venezuela não deu. Zenon. Daí para Juari. Espinosa cortou. 44 minutos, 1 para terminar a vitória da Bolívia, 2-1. Dividiu Pedrinho, arremesso lateral da Bolívia. Lançamento longo. E o Leão sai lá da meta, vai buscar a bola. Evita a saída. Lançamento para Pedrinho. 44 minutos e 30 segundos. Talvez o último ataque da seleção do Brasil. Aguilar. Falta cometida pelo jogador Batista. E o árbitro pedindo a bola. Deve encerrar a partida, hein? Não permite a entrada do massagista da seleção boliviana. 45 minutos. Tempo regulamentar esgotado e o colombiano Sanchez pedindo para a polícia tirar o massagista. Cobrança da falta para Aguilar. Vai terminar a partida aqui em La Paz e a Bolívia assumindo a liderança do grupo na Copa América. Totalizando 4 pontos ganhos. Joga no Brasil e joga em Buenos Aires. O árbitro está dizendo ali que realmente vai descontar. Delano. Júnior. Marcou a falta. Cobrança para Aragonês. Delano batendo curto para Aragonês.